estar sempre prontos para lutar. Bring a light? No. Opa! Partiu! Jota! Oh, me lucky charm! Claramente não está funcionando. Vamos pensar um pouco. Eu acho que a gente devia tentar construir o Voltron no chão. Surprise! Trabalhando duro hoje. É. É isso aí, Pete! Eu te odeio. Estão pensando o que eu tô pensando?